Vamos ao Egito, ainda sem sair de Curitiba. Um prédio imponente. É quase impossível passar despercebido e saber que aqui dentro, parte da história da humanidade está preservada. Seja bem-vindo ao Museu Egípcio Rosa Cruz. Do lado de fora, uma alameda com dezenas de esfinges. Essas esculturas com corpo de leão e rosto de gente. A alameda de esfinges, ela foi concebida a partir de uma alameda que existe, na verdade uma avenida realmente, que existe na tal cidade de Luxor, a antiga Tebas, né, no Egito Antigo, que ligam os dois principais templos da cidade, o templo de Karnak e o templo de Luxor, né, ambos dedicados ao deus Amon, né, que era o deus padroeiro da cidade. Dentro do museu, nesse pedaço de pedra, o surgimento da escrita. Todos esses pequenos desenhos são os famosos hieróglifos. Então, se hoje nós conseguimos ler a respeito dos textos que os egípcios antigos escreveram, é graças a esse documento que aparece em três escritas diferentes. A hieroglífica, a demótica, que também é uma escrita egípcia, e a língua grega. Então, os pesquisadores sabiam ler o grego e, né, perceberam ali a possibilidade, então, de conseguir traduzir a hieroglífica a partir do conhecimento do grego. Hoje é sábado e quando chega o fim de semana, todo mundo pensa assim, ah, vou tomar uma cervejinha, tomar uma gelada. O brasileiro adora essa bebida. Aí você pensa, ah, mas isso é coisa só de brasileiro ou de alemão. Não, tá vendo essa escultura? Esse carinha é um cervejeiro do Egito Antigo e ele está preparando cerveja. A bebida era muito comum. Tanto os camponeses quanto o próprio faraó adoravam essa bebida. Pela história da literatura egípcia, chegamos à sala mais importante aqui do museu, onde está guardada uma preciosidade histórica de 2.600 anos. Esta é uma múmia verdadeira vinda do Egito, uma mulher de 25 anos que foi cantora no templo de Ísis. Essa é Totimeia, uma múmia cheia de histórias. Na verdade, Totimeia foi encontrada ainda no século XIX, na atual cidade de Luxor, no Egito, e foi dada a um secretário norte-americano, que a levou para os Estados Unidos. Exposta inicialmente num museu numa cidadezinha chamada Round Lake. E esse museu acaba fechando em 1919, e todo o acervo foi guardado num celeiro. E isso acontece com a Totimeia também. E aí nós temos reportagens de jornal que falam de Totimeia sendo levada para passear em carroça ou até mesmo ter sido presa na frente da casa de uma diretora da escola pelas crianças num dia do Halloween. No Brasil, nós temos poucos locais onde é possível conhecer realmente um corpo preservado, como é o caso da Totimeia, apenas aqui no Rio de Janeiro. E está bem preservada? Sim, o estado de conservação dela é muito bom, embora tenham retirado todas as faixas dela praticamente, ainda no final do século XIX, lá nos Estados Unidos, ela está em bom estado de conservação. Egito, Nepal, Estados Unidos, Argentina. O clube te levou para conhecer cantos pouco vistos e que estão bem ao nosso lado. Dá para aproveitar culturas do mundo todo sem sair do nosso Paraná. O programa de hoje já está no nosso site. Bom sábado. Fique agora com o Estúdio C.